Ei, tá vendo? Tá vendo? Eu falei. E cuidado, senão... Olha ele de novo, olha. Esse aí é o de você... Esse aí é o de você fazer a abertura. Esse aí que ele vai fazer a abertura do Velociboy. Aí é... Mas é isso aí que você vai fazer a abertura do Velocity 2, viu? Né? Diga. Pois aí, vamos, vamos dar um treino no gado aqui, que o Gilmar já ficou, foi meio desanimado. Mas que nada, menino. Ih, ó, peraí. Bora, Jumac, perdeu o medo. Ô, tá com medo da bezerrinha? Vai, Jumac, pega lá o bezerrinho. Vai, eu vou te ajudar aí. Pega o pequenininho de encantada, vai. Agora adianta, quando tem a... Não vai estar todo, não. Ele já tá acabando. Desse jeito, olha como é que ele tá fazendo a abertura do Velociboy, olha. Só desse jeito, caindo. Ele não dá uma carreira pra não cair. Próximo, vamos, você vai pegar o próximo, Ney. Vai pegar a Nega Bela. Ou o de Floresta. O de Floresta é de você fazer a abertura, vai. Mas é bom se nós dá chance. É. O bichinho, para! Ei! Pega, não, pega, pega e vem. Aí, aí, bora. Vai de medinha, vai de medinha, vai de medinha. Meu Deus do céu. Aqui será a gente para puxar. Solta. Eu vou correr com isso aqui agora. Não, tem agora a bezerra. Eu vou fazer igual eu fiz com o boi busca-pé daquela vez, tá? Eu vou colocar a baronesa e vou colocar o arriador no rabo dela pra ver a reação dela, tá certo? E a gente vai liberar ela pra eu pegar no arriador pra ver a reação dela, ver se ela dá o serviço ou não. O busca-pé, eu mesmo não tive coragem nem com o arriador, mas o Mazinho correu com ele duas vezes na terceira edição, e graças a Deus deu tudo certo. O boi correu aí disparado, inclusive, olha, veja aí. Rapaziada, o Janderson tá tendo a coragem de dizer que vai correr assim ao arriador. Tem mesmo? Não, simbora. Lembra aí, o que vai dar?
só estica bem o braço, tá? Porque eu nunca testei ela, não. Eu não sei qual é a reação dela. Então, você estica bem o braço e vê o que dá, tá certo? Porém, a arrancada dela é difícil de aguentar. Eu acho que seria melhor você colocar uma radiadora primeiro pra ver se você aguenta alguma coisa. Simbora. Tá certo. Então, faça o pelo sinal. Faça o sinal da cruz. Faça o sinal da cruz. Muito bem, vamos lá. Simbora. Bora, Nívia. Pega no rabo dela aí pra ver. Pega no rabo dela aí pra ver. Aí, o rabo tá ok. Olá, ó. Ela. O limite do velociboi, todos os animais têm a cauda parada desse jeito aí. E esse é o limite do velocista segurar, tá certo? Jandro, fica na posição aí. Eu vou ter que ficar aqui pra abrir o portão. Achou o que da carreira? É muito difícil, né? Rapaz, aqui eu acho que ninguém consegue passar na parte do outro. Mas a gente vê assim, mas a gente vê um que tem velocista que consegue, né? Parece muito difícil, mas o chão, do jeito que tá assim, ele tá dificultando muito, porque tá duro, né? Ele tá no fofinho, o apoio já é outro. Aí. Então vamos. Aí, rapaziada, agora vai sair a mulata. A mulata também é uma das expectativas maiores dos animais de corrida para essa edição do Velociboi, tá certo? Na edição passada, ela correu, ela era muito pequena, ela puxava, mas não tinha força para arrastar o velocista. Nessa agora, como ela está mais graúda, mais pesada, agora a força dela já é outra, né? Então vamos ver lá aqui. Essa é mais uma das expectativas para a quarta edição do Velociboi. Vamos lá. Eu quero uma vez.